Galera, bom dia. Estamos aqui sentados aqui na beira da calçada, aqui na calçada, pegando um solzinho. Entendeu? Mais uma vez agradecendo aos inscritos aí do canal e aqueles que não são também. Pedindo para que vocês se inscrevam no canal, dê o like de vocês. Ajude o velhinho aí a conseguir seu objetivo, dê uma curtida nos vídeos. Tô aqui em frente ao portão de casa, sentado aqui na rua, aqui fazendo um videozinho bobo aqui. Só pra dizer que eu não postei nada. Agradeço aqueles que são inscritos, aqueles que não são. Peço que vocês dêem uma ajuda aí no canal. Dê o like de vocês, a curtida. Inscrevam-se no canal. Entendeu? Tenho 949 pessoas. Falta 50 para inteirar 1.000. Minha meta é chegar uns 5 mil. Espero que vocês aí que não são inscritos ajude aí o canal. Um abraço a todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês, entendeu? Porque eu não faço o canal no intuito de ganhar dinheiro, porque se te falar que eu não gosto de dinheiro, eu tô mentindo. Claro que se o YouTube, quando chegar uma certa hora, e quiser me dar um dinheiro, alguma bonificação, é bem-vindo, ainda mais na situação que eu me encontro, encostado pelo INSS, né? A gente necessita mesmo. E dizer também que ninguém gosta de dinheiro, eu estaria mentindo, entendeu? Mas peço aí que vocês dê a colaboração de vocês aí, dando um like, se inscrevendo no canal, curtindo, entendeu? E vocês curtindo, o YouTube vai ver que os vídeos estão sendo bom. Não são de boa qualidade porque eu faço com um celularzinho simples, posto do celular mesmo, sem editar. Faço o vídeo e posto, porque no momento eu não tenho condições de comprar uma câmera boa para fazer um vídeo, né? Correto. Então peço a vocês aí que dê uma ajuda aí, quem sabe eu não consiga, né? Arrumar um dinheirinho e comprar uma câmera melhor. Agradeço a todo mundo que são inscritos, abraço a todos que escrevem, que comentam no canal, que são inscritos, aqueles que não são também, que Deus abençoe cada um de vocês aí, que a paz de Cristo esteja com todos. Tenham um ótimo dia, fiquem na paz. Fui.